Nosso comerciante da nossa querida Paracatu. Esse é o nosso combinado. Queijo abertura oficial da 30ª Expo Paracatu. Hoje, a terra aberta e no domingo também. Tá? Leve sua família e suas crianças para divertir. Viu? E hoje, é eles. O Zuma Versitário, o Rádio Alexandre. De novo, tá? Maria. Mas